São 50 anos dedicados à Igreja de Cristo, meio século em que Dom Vitório Pavanello disse sim a Deus através da vida sacerdotal. Filho de Filomena Prade e Luiz Pavanello, o menino Vitório nasceu no dia 20 de janeiro de 1936 em Presidente Getúlio, Santa Catarina. Entre nove filhos, Vitório é o sexto. A vocação teve início ainda criança. Aos 13 anos, entrou no Seminário Menor Salesiano de Ascurra, Santa Catarina. Iniciou-se no noviciado em Pindamonhangaba, São Paulo, em 1956. Um ano depois, emitiu os primeiros votos como religioso salesiano nas mãos do então padre Antônio Barbosa, o qual sucederia, anos mais tarde, na Arquidiocese de Campo Grande. Com 30 anos, foi ordenado padre por imposição das mãos de Dom João Rezende Costa, arcebispo de Belo Horizonte, no Santuário Nossa Senhora Auxiliadora do Bom Retiro, em São Paulo, capital. A primeira missa do então neo-sacerdote foi celebrada na capela do Colégio Anjo da Guarda, Alto da Lapa, Filhas de Maria Auxiliadora. Nas fotografias, a memória da celebração eucarística, momento da entrega total de um sacerdote. Formado em letras, por mais de 10 anos, teve a missão de orientar jovens, sendo reitor de seminários em várias dioceses paulistas. Em 1981, foi nomeado bispo pelo então Papa João Paulo II. A ordenação episcopal aconteceu em 1982. Presidida por Dom Antônio Barbosa, foi realizada na Catedral de São Carlos, em São Paulo. Em março do mesmo ano, chegou a Corumbá, onde foi bispo por 3 anos naquela diocese. Nomeado bispo coadjutor da Arquidiocese de Campo Grande, pelo Papa João Paulo II, tomou posse em 1985, com a presença de todos os bispos do Regional Oeste 1 e do Regional Oeste 2 e presbíteros da capital. Querido Dom Vitório Pavanello, em nome do presbitério da Arquidiocese de Campo Grande, por que não dizer do povo de Deus que constitui a igreja nessa nossa arquidiocese, venho prestar-lhe uma homenagem muito sincera pelos anos do seu ministério entre nós como segundo arcebispo metropolitano. Obrigado por essa sua presença, essa sua dedicação e que vou invocar as bênçãos de Deus e as bênçãos de Nossa Senhora Auxiliadora, que elas sejam abundantes em cada dia da sua nova missão agora como arcebispo emérito. Deus seja louvado por isso. Muito obrigado por tudo quanto o Senhor realizou e continua a realizar agora, muito especialmente. Eu sinto o seu calor
por fazer com que os movimentos dos leigos e leigas da nossa arquidiocese sejam cada vez mais movimentos evangelizadores e o reino de Deus não encontre em nós obstáculo, mas sobretudo a resposta de um sim favorável à sua expansão. Caríssimo Dom Vitório, Deus é fiel. E a sua fidelidade é para nós um sinal da fidelidade do próprio Deus. Para a nossa arquidiocese é uma alegria e um privilégio poder celebrar com o senhor os seus 50 anos de vida sacerdotal. Que o senhor da messe, pastor do rebanho, o Cristo, sumo e eterno sacerdote, continue abençoando sempre mais a sua vida. E que Nossa Senhora Auxiliadora, aquela que tudo fez, o cubra com o seu manto, de modo que cada vez mais o senhor seja esse sacerdote bom e fiel, segundo o coração de Jesus. Dom Vitório Pavanello sucedeu a Dom Antônio Barbosa como arcebispo metropolitano da Arquidiocese de Campo Grande em 1986. Por 25 anos, guiou com a inspiração do Espírito Santo a Arquidiocese de Campo Grande. Em 2005, recebeu Dom Eduardo Pinheiro como bispo auxiliar. Querido irmão Dom Vitório, muito me alegra poder participar desse momento significativo da sua vida, também da minha vida, da vida da Igreja. Escolhi esse ambiente aberto, essa natureza, para comunicar também aquilo que essa natureza traz como mensagem e se refere à sua vida. A alegria da natureza, a beleza e a harmonia da natureza, a liberdade que a natureza nos transmite, é aquilo que o Senhor sempre transmitiu para mim. Não sabemos qual é a vontade de Deus na vida nossa, mas o Senhor soube transmitir que o que vale, o que conta, é a entrega total e generosa a Deus a serviço dos irmãos e irmãs. Muito obrigado por esse testemunho tão bonito, muito obrigado por esse sorriso, muito obrigado por nos deixar essa mensagem bonita de que vale a pena entregar toda a vida a Deus e nessa vida também sacerdotal e como bispo, o Senhor sempre dando exemplo de como proceder no carinho atencioso e criativo diante dos irmãos e irmãs que Deus vai confiando a nós para acolher e orientar. Muito obrigado. Deus o abençoe hoje e sempre. Depois de anos de serviço episcopal, tornou-se bispo emérito aos 75 anos de idade. Mesmo assumindo a aposentadoria, permanece em ação por amor à Santa Igreja Católica. Em nome da minha família, da minha esposa, que é a Dona Irene, queremos assim parabenizar o nosso irmão Dom Vitório, que está completando 50 anos de padre. Queremos dar os parabéns para ele, em nome de todos os meus irmãos, as minhas irmãs, até inclusive nossos amigos aqui de Mirador, que eu conheço. O nosso grande abraço e os nossos parabéns a ele por essa data tão querida e já vencida na vida. Eu quero, de coração, de fazer uma homenagem para esse dia tão especial, depois de 50 anos de sacerdócio. Eu te desejo muita paz, muita felicidade, muita saúde, que tu possa viver muitos anos vivendo com a gente e com os teus amigos, porque todos são teus irmãos, tuas irmãs, e eu te quero muito, muito. Tu sabes que sempre rezei muito para a tua felicidade, para que tu seja bom, que tu seja sempre cada vez melhor. Meu querido irmão, olha, é uma alegria imensa poder te homenagear nesses dias tão especial, nesses dias que você completa jubileu sacerdotal e como bispo, arcebispo. A nossa família se orgulha muito disso e a gente se sente muito honrado também. A nossa comunidade parabeniza a nossa família também. A minha família em especial te manda abraços, te deseja tudo de bom. Que Deus te proteja para que você possa continuar evangelizando da maneira que você sempre fez. Que Deus te proteja, meu mano.
Amém. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Dom Vitório, parabéns pelo jubileu de ouro sacerdotal e pelos 35 anos de ordenação episcopal. Deus manifesta graças através da sua vocação. Verdes prados e belas montanhas, onde vem.